E aí, Tiringa, como é que tá aí? Rapaz, eu tô achando bom, viu? O meu é o mais bonito que tem. Agora você fez as pazes com o espanhol, né? Ah, agora aí é meu amigo. Agora virou amigo, né? Aí, espanhol. Só não confio nele é com pimentão. Com pimenta. Com tomate, viu? Passa... Esse cara vai me pagar, hoje eu vou cobrar dele. Vai cobrar, espanhol? Ah, vai cobrar o quê? Você que tem que me pagar com o mineiro, cara. Não, cara, você que me aprontou comigo. Poxa, não, mas aí... Tava... Você aprontou. Mas aí você, qual foi o motivo? Você que deu o cabimento. É, porque você merecia. Mas eu merecia comer, como era que eu merecia? Meu amigo, eu perguntando se é um tomate que você falou, é uma cena, uma pimenta. E sim. Cortou a capa de cima, ainda cortou a de baixo e me deu o miolo do meio, como eu disse aí, experimenta comer doce. Eu pá. Eu te dei por melhor e você não agradeceu. Não agradeceu o quê? Ainda achou ruim de mim. Poxa, conversa, rapaz. E não é assim, não. Ali quatro dedos que você armou pra mim, muito mal. O que é isso? Aí agora tu quer tomar o cavalo dele logo mais bonito. Eu vou pegar esse daqui, que é pra descontar a pimenta do que eu passei da pimenta. Ah. Você não pode reclamar, porque eu desportei pitaia pra te ajeitar e você não gostou. Não, pera aí. Ah. Tá completamente errado isso aí. Não sei por quê. Ali foi uma trairagem que você fez comigo, viu? Grande. Aí em recompensa disso, pra não ter problema entre nós... Você de arrependimento, você vai só dar esse cavalo. De arrependimento, você vai passar ele para mim. Aí pronto, acabou essa intriga. E pimenta, tomate, nós não fala mais. Eu poderia dar esse cavalo para você. Se você não for tão briguento como você é. Ah? Por ser tão briguento como você é. Eu não vou dar cavalo, eu não vou dar porra nunca. Pronto, eu lhe garanto porra, tu eu nunca mais abrigo. O problema é seu. Rapaz, eu nunca mais abrigo. Se você me dá o cavalo de presente, nunca mais abrigo. Oi, mas eu vou brigar. Hã? Eu vou brigar porque você encrencou comigo feio. Pronto, você me dando o cavalo de presente, você brigando e eu caladinho, quieto. Fica na minha. Será que é malandro? Porque você não merece nada disso. Ah, pois então você vai ser... Eu mando bravo. Então vai ser arrombado. Os caras estão obstruindo a pista, ó. Ô, espanhol, e esse cavalo aqui que Tiringa tá com ele, como é o nome desse cavalo? Esse cavalo chama de Brudá. Como? Brudá. Brudá? É. E o que significa Brudá? Brudá. Grudá. R-U-D-A. Grudá. Isso. E o que significa? É, o que significa é que é um nome guerreiro indígena. Guerreiro indígena. Ah, entendi. Cavalão bonito da porra. E Tiringa só quer ele, ó. Quer mais nada. Ah, não, ele queria também o chapéu do espanhol ainda. Queria o chapéu. Já comprei. Hã? Já comprei. Comprou? Tá. Comprou, mas não pagou. Mas tá a palavra viado. Mas a palavra não é dinheiro. Hã? A palavra não é dinheiro. É exato. Você é no homem, é? Olha. Eu vou pagar de duas prestações. Eu não posso confiar em você, porque você contou muitas mentiras pra mim. Não, eu não contei. Agora eu que podia não confiar em você, que me deu uma pimenta com tomate. Se você não confiar em um homem de 80 e poucos anos, vai confiar em quê? Oh, meu 80 e tantos anos, tá toda safadeza. Qual é a coisa que você fez comigo? Você sabe que eu sou de confiança. Ô, espanhol. Eu não engano ninguém. Tiringa falou que paga o preço que você quiser, porém ele paga uma quando ele morrer e outra ele manda de lá. Oh. É assim, Tiringa? É. Aí é de lá que vem, é pra mim, dá pra querer dizer, pessoal. Com quem eu... Pra que eu faço o depósito? Tiringa, nós vamos fazer um negócio. Diga. Nós vamos fazer um negócio. Diga. Você vai comprar esse cavalo, eu não sei se você vai ter dinheiro. Eu penso que você não vai ter dinheiro, não. Eu vou te vender esse cavalo, mas como você é gente boa, eu vou confiar em você. Você me dá uma entrada, o tanto que o cavalo vale, e depois o resto você continua pagando. Concorda comigo? Como é? O cavalo vale 20 mil. Você me dá 20 e depois continua pagando o resto. O cavalo vale 20? É. O valor dele é 20. E você continua.
continua pagando o resto. Aí eu pago os 20 e continua pagando o resto ainda? Isso. Desse negócio aí você faça com alguém que você encontrar aqui, que eu, da escola de malandro, eu fui expulso. Meu amigo, eu não sou um malandro. Eu sou um cara de confiança. Você é um cara inteligente. Eu sou um cara de confiança. De confiança desse jeito? Eu sou um homem de palavra. Não, de palavra desse jeito, quem é que não é? O cavalo vale 20 mil, ele paga 20 mil e ainda fico pagando o resto de quê? Porque o resto é o que eu estava devendo. Poxa, mas vai te lascar. O que eu estava devendo. Poxa, não, pera, meu. Você tá esquecido de que você comeu o tomate espanhol e não pagou? Agora lá de tomate, você me deu foi pimenta, seu pé. Um homem com 80 e tantos anos não ter. Vamos andar que tá atrapalhando a estrada aqui, a pista aqui. Vamos indo e vai escurecer. Vamos lá na entrada, velho. Puta porra, e o carro vem a milhão ali. Ó. Ó, galera, pra quem não sabe, o espanhol tem 83 anos. Ai, que velho duro. Como é, Tom? Doido pra marretar o cavalo do rapaz. Tomar no grito. Não, fora o chapéu. Toma, pega dele lá dentro. Que chapéu lindo da peste. Vou ver se eu ganho pra ele. Me deixou morto de vergonha. Não, e ganhou. O neto dele deu. O cara é um idiota, deu não. Deu, tô dizendo. É um idiota mesmo, é não conhecer a lábia, né, meu? É. O chaveco. É, olha lá onde eles vão lá, ó. E não, vão lá, e vão a milhão, olha lá, ó. Que daí tá pensando que enquanto ele não ganhar o chapéu, ele sai da cola dele. Sai não. Se ele entrar dentro do quarto e ele não fechar a porta, quando ele pensar que ele tá do lado de fora, ele já tá na frente dele. Diga você que eu conheço. Aí você tá mangando, né? Se ele der vacilo, ele não entra primeiro de que ele. Olha lá, olha lá. E aí, espanhol? Vai vender o cavalo pra Tiringa? Ô, Tiringa, vai querer comprar o cavalo ou não? Não, nesse preço que você tiver, dessa forma você quer fazer negócio. Mas não deixa encostar. Espanhol, fala a idade que você tem aí, fala aí. Vou fazer 83 anos. Vai fazer 83. Dia 5 de maio. E aí, continua na lida. O dia 13 do 5. O dia 13 do 5. 13 do 5 faz 83. Isso. E continua na lida. Continua. Montando assim um cavalo grande. Olha o tamanho do meu cavalo. Esse é grande, viu? Esse realmente é. Eu não gosto de andar em cavalo pequeno, não. Porque quando tá pequeno, chega eu. Aí, ó. Sai daí. Vem pra cá. Olha. Vem pra Capão do Fonte. Ah. E o cavalo dele é ariscozão, viu? Olha. Rapaz. É isso aí, bicho. Vai, vai, Tirinha. É, ó. Ei, Tony. Oi. Malandrai da boba do rato. Vai querer ganhar o cavalo do espanhol no grito. Não, se esse espinho, ó, se abestalhar, a espinhada que ele vai levar vai ser daqui, do pé do pescoço, pra sair na nuca atrás. Ele não tá sabendo o que é que tá mexendo aí, não. Aí é dos que dão um peito e sai correndo atrás pra pegar ele de volta. Ah, tô dizendo a você que eu nasci esse dia, tá aqui sabendo que é isso aí. Aí desde na escola de balada, eu pois fosse que tava pior do que a vida. E tem a coisa, e a professora, tá tomando papel. Isso é bom. Diga você, eu tava no vacilo, não, aí não. Que aí é titica, viu? Aí tem parenteza com pichilinho. É, coça até o cachorro cair. Aí já me deu pra dar uma retada, tentar em pé e cair de bosta e quebrar a venta. E eu já tô com o braço doendo aqui. Espanhol é agitado. É.
Olha lá, ó. E aí, espanhol? E aí? Conta aí, como é que é a tiringa? Ah, o tiringa é muito bravo. Não, bravo não. Sim, xingando e sendo bravo. Por que que você xinga e é bravo? Por quê? O que que acontece com você? Como é? Como é que é? O que acontece? Isso aqui é eu pergunto como é que é. E eu vou lhe explicar agora, que eu nasci desse jeito e vou morrer desse jeito. É, desse jeito. Entendi. Vamos, rapaz! E a língua do espanhol? Hã? E a língua do espanhol? Agora essa língua sua que eu não entendo. Você não entende quando eu quero cobrar alguma coisa de você. Mas quando é para eu pagar, você entende. Não, não entende não? Não entendo é de forma alguma. Nem quando é para pagar, nem quando é para cobrar. Porque aí um negócio enrolado. Não. Como é a língua dele? Como é a linguagem? Não. Vamos, solta a peste dessa língua e vamos só falar rosado. Virado no pó de Horácio. É. Aí, ó. Não é não? Tiringa. Hã? Aí que sendo valente desse jeito. Vamos fazer as pazes todo mundo e vamos, né? Pronto. Todo mundo amigo agora? Na hora. Né, espanhol? Eu não sei se eu vou pra ver. Ah, rapaz! E aí, tiringa, o que é que o povo tem que fazer em um vídeo desse aqui? É se inscrever, darem o like, se inscrever e darem o like e meterem o dedo. Botem pra arrombar. Tchau e obrigado. Ah, falou da roça. E o cavalão, gostou do cavalo? É bom, o cavalo é a primeira. Ganhou o cavalo de espanhol mesmo, né? Poxa, me deu de presente. Espanhol. E agora pra eu levar esse cavalo pro Pernambuco, como é que vai? Tem que eu vir morar aqui mais ele. Além de você me dar o cavalo, vai me dar mais uma casa dessa pra eu morar. Porque aí... sem problema. Olha, tá vendo? Tá vendo? Ô, velho cacete, você é um homem, espanhol. Pronto. Tem uma rede aí enquanto a minha. Mande uma rede pra mim de lá, uma cama velha lá. Eu me ajeito de todo jeito. Tiringa ganha o cavalo pampa do espanhol, ó. Caramba! Ganhei de presente. Aí é velho caceteiro, meu irmão. Agora ele é gente boa, né? Ave Maria, isso é um homem de ouro. Tá vendo aí, espanhol? O senhor não merece muita coisa. O senhor não é muito bom. Você viu aí, Tain? Vim. Nós nasceu na cidade, tá morando na serra. Como é, Toy? Nasceu na cidade, tá morando na serra. Só serrando as coisas. Vacila. Cara, mas é sério. Olha que paisagem bonita. Não é tu não, idiota. É a paisagem não, lá é atrás. Não, paisagem não. Aqui pode dizer que ele mora num paraíso. E é por isso que eu digo a você, tá com 83 anos já. E vai adorar e deu a coisa. Vai caminhar pra 100, viu? Se Deus quiser. Pra 180. Vai caminhar pra 100 e bota força. Vai nessa idade aí. Ó, e o cavalo falou que é verdade, ó. O cavalo é, não. E agora que ele me deu esse cavalo de presente, eu venho morar aqui pertinho dele. Todo dia nós botamos a cela nos cavalos. Vamos dar umas voltinhas, passear. Ah. E aí? Fazendo musculamento. Aí vai longe. Né? Aí vai, pronto. Aí é que vai aturar, mano. Aí é que nós vamos tocar o barco pra frente.